Bora! Vamos lá, agora o jogo tá fluindo, mano. Da outra vez, no último vídeo. Puta que pariu, velho. Fiquei perdido por meia hora, velho. Falta te querer, te ganhar e te perder. Tá tocando aqui o vizinho. Grande pra poder chorar. Talvez. Acabou. Não, vem pra cá não, mano. Nervoso. Ai! Ah, que droga, mano. Que agonia que dá esse bicho, velho. Vai. Corre! Caralho, ele me segue até aqui! Sobe! Porra! Consegui, consegui! Vai! Cara, ele vai vir aqui, mano. Não dá pra ir aqui ainda. Caralho, não é aqui ainda, mano. Aqui eu tô voltando tudo, mano. Não, tô não. Cara, é chato, velho. Puta, eu odeio isso, mano. Odeio bagulho stealth, velho. Caralho, não é aqui ainda, mano. Ah, para, mano.
Porra, que seja aqui, pelo amor de Deus. Aqui, eu tenho que ligar o gerador. Tentar acertar ele. Caralho, é muito rápido, mano. Você é louco. Acertei na cagada, velho. Tá apagado. Apagado. Porra, virou terror, mano, irmão. Virou Dead Space, caralho. Tem o bicho me perseguindo, mano. Liguei o gerador. Sala de save é lá em cima, mano. É muito rápido. Ah, posso ir pra lá. Salvar aqui primeiro. Porque aqui agora tá frio aquela sala ali, mano. Não é save não, mano. Mapa. Claro que eu quero salvar. Tô trouxa. Acho que aqui agora eu não consigo entrar porque tá frio, né? Eu liguei o bagulho, ó. É isso mesmo. Essa sala azul, nenhuma aqui eu consigo entrar. Tá, então é pra cá mesmo agora. Opa, roupa de frio já? Não, bomba. Tava demorando também, né? Vinha bomba. Porra. Uma bomba que pode ser usada durante forma de bola morfológica. Para colocar a bomba, pressione Y enquanto está na forma de bola morfológica. A bomba pode dar dano em inimigos, destruir blocos de bomba ou expor blocos inimigos. A explosão. A explosão irá impulsionar a Samus no ar enquanto estiver na forma de bola morfológica. Samus também pode ativar lançadores de bola morfológica com uma explosão de bomba. Ó, ainda sei, meu irmão. Isso aqui a gente aprende no Super Metroid, ó. Ó, quando sair, ó. Ó lá, é. Você tem que botar uma e quando tiver pra explodir, você coloca outra, ó. Bota uma lá em cima, ó. Ó.
Ah, garoto, ainda sei, vai. E aí, Jean? Valeu, mano. Obrigado, cara. Um abraço aí. Valeu a moral. Ah, aqui também não adianta que ela pode pular. Tá, vamos olhar o mapa aqui agora. Pra cá, pra esquerda, esquece. Não posso ir. Descer, vamos voltar, mano. Passar pra aquela merda daquele robô. Que isso? Ai, ô, desgraça. Porra, fudeu. Ferrou, mano. Tem que enfrentar essa porra de novo. Ridículo, né, velho? Ele sempre vai pro lado que eu tô escondido, cara. É, bagulho ridículo isso. E tem o sétimo sentido, né? Nem o sexto, não. Aí, caralho. Área nova aqui, ó. Thank you.
Vai, ladrão. Tu ladrão, meu irmão? Falta e querer. Área 9. Urênia, cada nome. Aqui vai quebrar, com certeza. Tá puta ali, mano. Os níveis mais baixos de Burenia estão em grande parte submersos. Você precisa do seu traje gravitacional para operar lá com total eficiência. Habilidades como feixe agarrador ou pulo espacial irão ajudá-lo a manobrar embaixo d'água, até certo ponto. Encontre-os o mais rápido possível. Esses poderes têm tudo no Super Metroid, né? É um pulo mais alto, o traje também. E o gancho. Otário, morreu sem saber pra quem.
Ah, droga. Temos que usar a cabecita, né? Achou que eu ia dar mole, né, joguinho? E aí, Eric? Como vai, mano? Como tá tu? Não, aqui graças a Deus tá frio, Rafael. Graças a Deus, mano. Caralho, não queria fazer isso, mano. Tá bom, né? O jogo me cuspiu pra cá. Pilha? É mais diferente. Tô com frio não, tô com frio não. Eu gosto de frio. Eu gosto de frio, por isso que eu tô sem blusa. Caraca, mano. Tá foda chegar ali, hein? Não dá ainda. Tem que ter algum outro poder. Outro save, vai ter boss aqui. Então o tempo tá bom, Eric, assim, né? Pô, Metroid é muito bom, adoro Metroid. Ai, bicho chato. Olha, eu nem vi o bicho ali, mano. Caralho, que graça. Sai, não, você vai morrer também. Comprei no... Comprei de um cara aqui da minha cidade, ô Eric. Ih, lá vem, mano. Peguei o bagulho ali, ó. Ah, tem muito tempo já. Eu comprei uns 4 anos atrás. Aquele ali é pra tirar o gancho. Com certeza é pra tirar o gancho. Com certeza não, eu acho. Show, Eric. Tem muito jogo bom no 360, mano. Tenta comprar logo o Xbox One, né? Ô, Eric, junta um pouquinho, cara.
Junta um pouquinho a mais e tenta pegar o Xbox One, mano. Vale mais a pena. Tá barato agora, que já lançou o novo Xbox. É porque não tem, né, a Nintendo é a empresa japonesa, não tem aqui no Brasil, né? Aí fica caro, que você tem que pagar o preço em dólar, entendeu? Mas o jogo de PlayStation tá o mesmo valor, 350, só que é um jogo bem melhor, né? Porque, Eric, no Xbox 360 One, no Xbox One, você consegue jogar todos os jogos de 360. Então você vai ter dois videogames em um, entendeu? Deslize rápido. Olha, um dash, mano. Habilidade de combate aéreo que permite Samus mover instantaneamente para frente ou para trás, numa distância definida. Com a Aeon completo, segure A para se preparar para deslizar rápido. Em seguida, incline para frente ou para trás para mover instantaneamente nessa direção. Como alternativa, pressione A enquanto mover. Ah, tá. Essa habilidade também pode ser usada no ar. Samus pode realizar dois deslizes rápidos adicionais mantendo pressionado A enquanto inclinar. Ah, tá, tá, tá. Olha, que show! Caraca, muito foda. São, os jogos são bons, mano. Os jogos são bons. Tá, peguei o dash, né? Vamos olhar pra cá de novo, o que tem? Ai, tô morrendo. Tá, o dash não funciona na água, então não adianta vir. Porra, era pra ter caído ali naquele canto. Boa, Rafael. Boa, vale a pena, mano. Ah, deve vender. Deve saber, mano. Deve vender, quer dizer. Eu tenho Nintendo 64, adoro esse videogame. E a vida aqui, mano, tô morrendo. E aí, Júlio, como é que vai, mano? Júlio aí, ó, o mestre dos RPGs.
meter o pé. Ah, legal, Eric. Pra quem joga no celular é uma boa, né? É. É sim, ó, Rafael. Só pra Nintendo Switch. Falei que precisava de outro poder pra pegar esse aqui, ó. Era isso. Eu zerei ontem, ô, Júlio. Chrono Trigger. Zerei ontem, mano. Jogaço. Ainda vou fazer ele em live. Ué, mano. Porra. Azura, o Raf, né? Nunca joguei, mano. Esse jogo do PS3, né? Vem pra PC? Não sabia, não. Nunca joguei. Eu sei que é de um cara boladão, Deus lá e tal. Bem antiguinho esse jogo aí. O cara tem uns poderes absurdos nesse jogo aí, mano. Ele é um deus, né? E aí, Mael? Como é que tá, meu amigo? E aí, aquele Hades lá, já zerou, mano? Caraca, velho, é muito caminho, na moral. Acabou a bateria do controle, mano. Pera aí, deixa eu botar pra carregar. Só não sei aonde que eu vou botar. Eu tô vendo, mano.